Como? Tem crianças pulando na cama? Não, não, não. Isso não. Cinco amigos pulando na cama. Um caiu no chão e se machucou. A Rafa ligou pro médico e ele falou: nada de amigos pulando na cama. Quatro amigos pulavam na cama. Um caiu no chão e se machucou. A Rafa ligou pro médico e ele falou: nada de amigos pulando na cama. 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 Três amigos pulavam na cama. Um caiu no chão e se machucou. A Rafa ligou pro médico e ele falou: nada de amigos pulando na cama. Dois amigos pulavam na cama. Um caiu no chão e se machucou. A Rafa ligou pro médico e ele falou: nada de amigos pulando na cama. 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 Um amigo pulava na cama, mas caiu no chão e se machucou. A Rafa ligou pro médico e ele falou: nada de amigos pulando na cama. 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 Se você tá com vontade.